Surprise, motherfucker! Fala, galera! Isso aí! Ah, moleque! Estamos aqui com um vídeo de Life is Strange, ou traduzindo, a vida é muito doida. Pois é, galera, me deu a vontade de jogar essa bagaça aqui, porque acho que hoje dia 19 de dezembro de 2017, saiu o episódio 3, eu acho, lá do outro jogo, né, que é que se passa antes desse aqui, que é o Before the Storm, que você joga com a Chloe, mas... Mano, tô com vontade de jogar aqui, gravar e zerar de novo, sei lá, fazer uma série aqui, se você já gostar da série, né? Porque, olha lá, a última vez que eu joguei isso aqui foi quando saiu o jogo, né? 2 anos atrás, 2015, então eu nem lembro muito do que acontece, né? Eu sei o que acontece, mas não lembro das coisas direito, então vai ser bom jogar de novo aqui, zerar aqui no canal. Vou botar essa facecam aqui, mas, ó, eu posso desativar aí, ó. Sumiu, cadê? Cadê eu? Onde eu tô? Onde eu tô? Cadê? Cadê? Açô! E eu apertei um ali, calma aí. E eu vou gravar aqui o que eu quero deixar pra ver se eu trago mais frequência os vídeos, né? Porque como eu demoro pra caraca pra postar vídeo, eu não vou ficar editando muito isso aqui, eu vou só gravar mesmo. Eu tô gravando com outro programa aqui, com o OBS, aquele programa que você usa pra fazer stream, mas eu tô usando ele pra gravar aqui, não sei se vai ficar muito bom, porque fica dando mais travada, mas acho que não vai dar, acho que vai sextar, essa nova gíria aí, que eu tô quase pegando essa merda. Daqui a pouco eu começo a falar direto isso, já era, igual o top, quando você fala, começa a falar top, já era. Enfim, vamos começar aqui, né? Eu vou fazer nesse estilo aqui com a facecam, porque eu raramente uso facecam, mas esse jogo merece, porque o jogo é muito bom, cara. Você pra quem não conhece Life is Strange, cara, você deve ter um jogo diferente, não é igual esses jogos aí normais, que você matando todo mundo. Esse jogo de história, como se fosse um filme, mas você que faz as escolhas, e você vai descobrir, você vai saber porque esse jogo é tão marcante. Você joga uma vez e marca pra sua vida, tá nos meus top 3 ali, depois de, sei lá, Shadow of the Colossus e GTA San Andreas, jogos que marcaram a vida, e isso aqui também, com certeza. Então vamos lá, vou começar um novo jogo aqui, e vocês vão ver o que é isso aqui. Vamos lá, novo jogo, deixa eu tirar minha cara daqui, vamos lá, galerinha. Deve ser um jogo de coisa de história, decidir para jogadores, coisa que para o futuro, então escolha com cuidado, isso aí. Deixa eu sumir agora, 1, 2, 3 e... Eita, preu. Toró aí, ó. Chuva de verão. Ainda tá cochilando ali. Sai lá, guardiã. Minha filha, acorda aí, caralho. Essa aí é a famosa Max. Onde é que eu tô, menino? Será que eu tô na lagoinha? Eu acabei de falar, apareceu uma legenda de onde eu estou. I'm trapped in a storm? How did I get here? And where is here? Toasty! Wait, there's the lighthouse. I'll be safe if I can make it there. I hope. Isso aí, então vamos lá, vamos pro farol. Começou, tô zangado. Eu não vou ficar exagerando nos memes como eu faço nos outros vídeos, vou tentar só concentrar aqui nos comentários mesmo, mas se pedir o meme eu boto. Então vamos lá, sem demorar, vamos correr pro farol ali pra gente se proteger dessa tempestade maluca. Caraca, olha isso, velho! Furacão 2000. Ô louco, meu! Brincadeira, um tornado. And then a giant tornado came. And that's when thing got knocked into half gear. A Mexican armada shows up. With weapons made from tomatoes. And you better bet your bottom dollar that these two brothers know how to handle business. Tá, tô falando de Rick and Morty aqui.
Holy shit! Holy fucking shit! É um tornado gigante! Morreu! Trolei. Pieces of time. But he could be talking about photography, as he likely was. Okay. I'm in class. Everything's cool. I am okay. From light to shadow. From color to chiaroscuro. Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and white? I didn't fall asleep, and that sure didn't feel like a dream. Weird. Diane Arbus. Tudo bem? Começou a estar aqui na escola, né? Aquela patricinha ali, deixa eu olhar isso aqui, que é isso? Como é que olha? Com os olhos. Look at this crap. How can I show this to Mr. Jefferson? Olha essa Look at this crap. Aí, quando eu joguei esse jogo, ele não tinha tradução ainda, eu joguei tudo em inglês, mas é bom que agora eu vou entender melhor. Ah, entendi, mas enfim. Olha, da hora essa foto, hein? Foto da capa do... Agora temos aqui, ó, estojo. Caraca, não, eu já olhei isso aí, estojo. Tem que olhar o bagulho. É, temos aqui um diário, vamos ler o diário. Diário, tem muita coisa aqui, velho. Esse jogo, você não pode ficar... Calma, ela tá falando, parou de falar? Posso falar agora? Esse jogo, velho, não é pra você sair rushando, fazendo as coisas. Tem que prestar atenção, parar, ler as coisas, mas... Depois eu falei isso aqui, sabe? Outubro, mês, filho do ano, ainda não li muito. Eren, tem muita coisa aqui. Depois eu vou ler isso, porque eu não quero demorar muito o vídeo, mas... Vocês pausam aí e lê isso aqui, ó. 2013, esse jogo se passa em 2013. Olha lá. Seattle. Essa aqui conta a história dela, tá? Ela saiu de Seattle pra Arcadia Bay, que é uma cidadezinha pequena. Pra estudar nessa faculdade de... Acho que é cinema, eu acho. Fotografia, alguma parada assim. E... Estamos aqui na... É muita coisa, velho. Depois eu não vou ler isso aqui agora, mas depois eu vou ler a edição e pra saber depois melhor. 15 de setembro, isso aqui tá. Página 6, página 7 e página 8. Acabou. Aqui temos aqui, ó, os personagens. Max, Jefferson, Katie, Victoria. Eu, episódio 1, beleza, aqui é SMS. Pai, Kate, mãe, Warren. Aqui é o aniversário dela, dia 21 de setembro. Katie. A Katie é aquela menininha que tomou uma bolada na cara agora. Coitada, velho. Vocês vão saber como é essa Katie. Ela é... Você tem que dar muita atenção pra ela. Feliz aniversário. E Warren. Warren é o friendzone dela. O cara que... Olha lá. Ela nem dá atenção pra ele, coitado. Friendzone. E é isso aí. Vamos agora... O que é isso aqui? Isn't that too easy? My little camera bag is battered, but still kicking. What if Arvis chose to capture people tirar uma selfie. Of their beauty or innocence. Let me take a selfie. No, God! She had a brilliant eye. So, she could have taken another approach. I believe Max has taken what you kids call a selfie. A dumb word for a wonderful photographic tradition. And Max has a gift. Of course, as you all know, the photo portrait has been popular since the early 1800s. Your generation was not the first to use images for selfie expression. Sorry, I couldn't resist. The point remains that the portraiture has always been a vital aspect of art and photography for as long as it's been around. Now, Max, since you've captured our interest and clearly want to join the conversation, can you please tell us the name of the process that gave birth to the first self-portrait? Eita, cuzão. E agora, não sei. Essa pergunta pra mim? Eu sabia, esqueci, pô. I did know. Caraca, ela. You either know this or not, Max. Is there anybody here who knows their stuff? Louis Daguerre was a French painter who created daguerreotypes, a process that gave portraits a sharp reflective style like a mirror. Now you're totally stuck in the retro zone. Sad face. Arrombado. Very good, Victoria. The daguerreotyping process brought out fine detail in people's faces, agora, carai? Making them extremely popular from the 1800s on. Sorry, Max. No more selfies right now. Ah, ficou bonita a foto ali, ó. Robert Cornelius. Mesmo, pegou a foto no meio da aula também, né, cara? You can find out all about him in your textbook or even online. Eita, acabou. Vamos lá.
Hora do recreio. Comer biscoito e Everyday Heroes contest. I'll fly out with the winner to San Francisco where you'll be feted by the art world. It's great exposure and it can kickstart a career in photography. So Stella and Alyssa, get it together. Taylor, don't hide. I'm still waiting for your entry too. And yes, Max, I see you pretending not to see me. Bora comer traquinas, carai. Beleza, agora sim. Agora estamos aqui na sala de aula. Ó, a foto aqui, ó. Tem muita coisa pra gente ver aqui, cara. Isso aqui você não pode sair correndo, tem que olhar as coisas. Não precisa olhar tudo, né? Mas... essa mina, a Max, ela é fissurada em coisa de... Olha lá, como ela acabou de falar, ela gosta muito de fotografia, de tirar foto, de... isso aqui é o quê? That was amazing when Mr. Jefferson took a class picture the first week. Que especial, que, even though I didn't want to be in the picture at all, it was fairly fucking cool to watch him at work framing us. A Vitória, esse cara que eu esqueci quem ele é, tem o Faustão aqui, ô louco, meu! Tem a, acho que o nome dessa garota que é Estela, tem essa aqui de cabelo roxo que eu não lembro, tá todo mundo na sala, vocês viram, né? A Kate aqui, Max e a Baba Ovo da Victoria. Ela não tem ovo, mas mesmo. Vamos falar com a Kate, né? Coitada toda triste aqui, coitadinha dela. Tudo bem, Kate? Hi, Kate. Oh. Hi, Max. Você está muito quieta hoje. É. Espero não ter constrangido você. Kate, I hope I didn't embarrass you with my lame answer. It sucks to be dragged into the spotlight. Unless you're Victoria. She's got nothing on you, Max. Well, I should get going. Yeah, me too. Talk to you later. Sure. Kate é um... o que é isso aqui? Looks like somebody was already working on this. Cool. Só no Photoshop aqui. Bola de papel. Now I wish I wouldn't have read this. Dear Kate, Purge. I love your porn video. Ah, tá vendo isso aqui? Isso daqui, ó. Adoramos seu pornozão. Porque essa menina aqui, a Katie, ela teve uma festa aí e... vazou um vídeo dela e todo mundo tá na escola tá divulgando, por isso que ela tá toda triste assim, ó. Aí a gente vai saber mais disso aqui no jogo, sabe? Porque o jogo trata de esses assuntos assim bem. Oi! I should have known. She'll have better equipment than Blackwell. Porra, mina, tá uma câmera de 5 mil Trumps nessa época que acho que era 5 mil Obamas ainda. Even her school books are gift wrapped. Ah, ali é a mesma. I can't believe she made fun of me in class. What is she, 15 years old? And people laughed. Tá, tirar foto da Rachel Amber Forever. Rachel Amber é outro mistério desse jogo também que a gente vai descobrir aí. E agora a gente vai falar aqui com o seu Jefferson. Seu Jefferson. Excuse me, Mr. Jefferson, can I talk to you for a moment? Yes, excuse you. No, Victoria, excuse us. What? I'd never let one of photography's future stars avoid handing in her picture. Tive tempo. I didn't have any time. Way too much homework. Max, you're a better photographer than a liar. Now, I know it's a drag to hear some old dude lecture you, but life won't wait for you to play catch up. You're young, the world is yours, blah, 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 right? But you do have a gift. You have the fever to take images, to frame the world only the way you envision it. Now, all you need is the courage to share your gift with others. And that's what separates the artist from the amateur. Então, é porque tá tendo... cadê eu, pô? Isso, tá tendo um meio que um concurso de foto, né? E a Max tá meio que com medo de participar, mas... eu não vou nem dar atenção pra essa desgraçada aqui. Vambora, vambora. O que tem aqui? Foto... tem muita coisa aqui, TV. Man, he even has the best plasma HDTV for a class monitor. 1080p, vambora. To watch some more documentaries on this. Abre a porta, Mariki. Tell me how cute I looked yet. I was about to. E agora que vai começar. Se liga na música, velho. Eita porra. I might send you a special picture. A sua tia aí. Tem uma galera aí da escola aí. He plays it so sharp. I need a serious time out in the bathroom. Splash water on my face and make sure I don't look like a total loser. Square Enix. Que é a publicadora do jogo, mas deixa eu ver se minha facecam tá bom. Don't Nod, que é a criadora. A música. Tá tirando minha cara daqui, sabe? Pra não atrapalhar esse momento. Só escuta a música, véi. E agora sim pra valer. Ó.
Olha isso, cara. Ah, dá até um arrepio. America. To all of you, Alyssa. American girl. Alyssa is always texting, but she doesn't hang out with a lot of people. As pessoas da escola, né? Você fala todo mundo, não precisa. Dana. Oi, Dana. Tudo bem, Dana? Dana is on my floor, too. She's such an archetypal, gorgeous cheerleader. Esse cara que parece ter o salsicha. Quem se manda aqui? That's Dana talking to... Justin. I think his name is Justin. Ih, cara, tô fazendo bullying com o Faustão, mané. Larga o Faustão, rapá. Faustinho. I hate bully jockstraps like Logan. Pô, coitado. And he's a vortex clown. Eita, calma aí, tá me vendo aqui não, cara? Nice. I wish I could beat the shit out of Logan. É, Daniel. Aqui, ó, pessoa desaparecida, aqui é a tal da Rachel. It looks like she's been gone for months. É, coitada. Ela sumiu aí, ninguém sabe onde ela tá. Até porque é isso que é... Pois é, deixa eu botar minha cara de novo aqui, porque vocês já pegaram o espírito da... Opa, ó, tá pegando essa fadinha, é... Esse cara aqui é muito bizarro, ele, Samuel. Tem o Trevor, né? O Trevor do GTA, porque senão. Vamos pro banheiro lavar a cara. Entrar. Agora sim, posso sumir de novo. Empty, good. Nobody can see my meltdown, except for me. Botei! Ó, tem um Illuminati aqui na parede, ó. Máquina de absorvente, nossa, pra que isso, velho? I'm good to flow. Se existe mesmo, garota, se tiver alguma menina vendo isso aqui, tem essas máquinas na escola, você pega o absorvente, ó, no espelho. A resolução do espelho não tá tão boa assim, mas beleza. Pia, olha, tirar uma. Vai, cara, fica direito na. Isso, ó. Ah, quieto. Usar. I feel like the universe is taunting me everywhere I go today. Ah, it all started with that bizarre dream in class. Am I going crazy? O que tem aqui? Tá, vamos lavar a cara. Onde é que é aqui? Lavar o rosto. Just relax. Stop torturing yourself. You have a gift. Fuck it. Não, filho da mãe, rasgou a foto, sacanagem. Pô, ela é muito... insegura. E a borboleta. When a door closes, a window opens. Começou a efeito borboleta something aí. Like that. Nossa, dá até uma agonia, velho. Okay, eu tenho girl, muito medo de... like esse barulho de asa batendo. Tem muita agonia, muito medo de bichos que voam. Vou tirar foto desse bicho aqui e ver o que acontece. E... play! Eu vou até sumir agora, sabe? Porque senão... Esse cara tá fazendo o banheiro das meninas. Caraca. It's cool, Nathan. Don't stress. You're okay, bro. Just count to three. Don't be scared. You own this school. If I wanted, I could blow it up. You're the boss. Carai, terrorista. Alokbar. So what do Opa. You want? I hope you check the perimeter, as my step-ass would say. Now. Let's talk business. I got nothing for you. Wrong. You got hella cash. That's my family, not me. Oh, boo-hoo, poor little rich kid. I know you've been pumping drugs and shit to kids around here. I bet your respectable family would help me out if I went to them. Man, I can see the headlines now. Leave them out of this, bitch! I can tell everybody Nathan Prescott is a punk ass who begs like a little girl and talks to himself. You don't know who the fuck I am or who you're messing around with. Where'd you get that? What are you doing? Come on, put that thing down! Don't ever tell me what to do! I'm so sick of people trying to control me! You are going to get in hella more trouble for this than drugs. Nobody would ever even miss your punk ass, would they? Get that gun away from me, psycho! No! Eita, cuzão! Nossa. Oh. Whoa.
Whoa. What the fuck? Surprise, motherfucker. How can that be? I was in the bathroom. He shot that poor girl. I held up my hand. And then I was back here. As he likely was. These pieces of time can frame us. I already heard this lecture. From light. Então é isso aí, galera. Vocês agora como a Kate is being hassled. Acabaram de. Victoria's phone rings. This is real. Para. Now, can you give me an example of a photographer? I cannot believe this. The human condition in black and white. Okay, if I'm crazy, I might as well go all the way. Can I actually reverse time? Pois é. Vocês acabaram de descobrir como funciona o jogo. A mina acabou de voltar no tempo, mas isso aqui, eu não quero demorar o vídeo muito, já deu 21 minutos, então eu vou parar por aqui. No próximo a gente continua, já é. Se vocês gostarem, deixa seu like, se inscreva. E até a próxima. Abraço e fui! To all of you, American girls, it's sad to imagine a world without you. American girls, I'd like to be part